mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, já vão deixar um like aí pra nós. Quem não é inscrito, se inscreve aí que ajuda nós demais. Mano, enfim, fazia tempo que não saía pra um rolê. Hoje rolê noturno, ó, tem a Z800, XJ, ZX6 que traz. E de boa, mano. Por causa da quarentena, fazia tempo que ninguém não saía. Hoje, enfim, fez calor também, tava frio, saí para dar uma volta. Os caras já. Os caras sumiu. Simbora, primeiro lugar, abastecer. Pessoal, Bruno. Quem não tava tendo mais rolê, não tava podendo sair, galera. O moleque é doido. Mano, os meninos têm canal, vou deixar na descrição do Caio e do Daniel. Daniel que pegou a Xota agora.
Deixa os caras seguir, seguir os caras. Eu tava com saudade de rolê assim. O rolê noturno. Fica pra trás, mas né? Os caras é piloto, né?